Este é o programa Sol de Gaia, Espiritualidade com Consciência. Eu sou Kátia Gaia e nesta semana magistral, maravilhosa, eu dedico a nossa querida Nossa Senhora Aparecida, assim como ela também é comemorada pelos ciganos, né? Homenageada, na verdade, pelo povo cigano e para todos os católicos, todas as pessoas que, sem dúvida nenhuma, têm a sua devoção a essa santa. E não vamos esquecer também de Oxum, de alguma forma também muitos sincretizam como uma padroeira para este povo dentro da Umbanda e muitas casas, né, muitos barracões do Candomblé. Então a minha homenagem vai para Nossa Senhora Aparecida. E óbvio que a mensagem será dela para vocês. Vamos lá? No mês de outubro de 1717, um grupo de pescadores da cidade de Guaratinguetá, em São Paulo, retirou do Rio Paraíba uma imagem de Nossa Senhora da Conceição, escura e feita em madeira. Depois disto, a pesca, que até então fora nulo, foi abundante. Um deles guardou a imagem e mais tarde colocou-a em um oratório, iniciando assim uma devoção que cresceu, até que a Nossa Senhora Aparecida, já numa grande basílica, tornou-se a padroeira do Brasil. Sua festa, que atrai peregrinos de todo o país, é no dia 12 de outubro. Nossa Senhora é a nossa mãe, que nos protege e guarda em todas as situações. Incomparável Senhora Aparecida, Mãe de meu Deus, Rainha dos Anjos, Advogada dos pecadores, Refúgio e Consolação dos aflitos e atribulados, ó Virgem Santíssima, cheia de poder e de bondade, lançai sobre nós um olhar favorável para que sejamos socorridos em todas as necessidades em que nos achamos. Lembrai-vos, Clementíssima Mãe Aparecida, que não consta que entre vós os que têm recorrido, invocado o vosso santíssimo nome, implorado a vossa singular proteção, alguém fosse por vós abandonado ou esquecido. Animada com esta confiança, a vós recorro. Vos tomo hoje para sempre por minha mãe, minha protetora, minha consolação e guia, minha esperança, minha luz na hora da morte. Assim, pois, Senhora, livrai-me de tudo que possa ofender-vos e a vosso Santíssimo Filho, meu Redentor e meu Senhor Jesus Cristo. Virgem bendita, preservai esta vossa filha, esta casa, seus habitantes, da fome, da guerra, de terremotos, raios e outros perigos que nos possam flagelar. Soberana Senhora, dignai-vos dirigir-nos em todas as ações temporais e espirituais. Livrai-nos da tentação do negativo, para que, trilhando o caminho da virtude, pelos merecimentos da vossa puríssima virgindade, do teu preciosíssimo sangue, do vosso Filho, possamos viver, amar e gozar da eterna glória por todos os séculos dos séculos. Amém. Então, como eu disse, também está muito ligada à nossa condição Mãe Oxum. Então, eu quero fazer uma oração, se vocês me permitem, esta prece a Oxum. Mãe Santíssima, que de ouro foi coberta, assim traz amor e riqueza para dentro de minha casa e que permaneça para sempre. Confio em ti. Não me deixes, Mãe Oxum, cair no lago das tristezas e das mágoas. Que eu saiba sempre confiar na tua força, pois com o teu sagrado manto azul estarei sempre protegida, erguendo minha bandeira de luta e certa de minha vitória. As águas perfumadas de Mamãe Oxum irão sempre me limpar a aura e me transportar para o caminho de Deus, o caminho do bem. Aieô, Mamãe Oxum! Então,
Essas preces vêm deste livro que eu indico a todos vocês, que chama-se Reza Forte, de Eulina Dhyansang. Aqui você vai encontrar para todos os santos e também para os orixás. Então, é um período assim maravilhoso, né? Super espiritualizado que nós estamos vivendo. Hoje, particularmente, eu gostaria de falar um pouco exatamente sobre estas questões. O quanto você tem se empenhado na sua questão espiritual? Quando nós falamos espiritual, necessariamente você não tem a necessidade de ser um médium, de desenvolver sua mediunidade, ou até de fazer qualquer tipo de rito que envolva espíritos. Ser um ser espiritual é o que você é, porque na verdade somos espíritos encarnados, espíritos neste planeta onde estamos aqui para uma única situação, evoluir. A forma como você escolhe para evoluir é o que define tudo na tua vida. Suas conquistas, suas vitórias, a sua grande força. E é nesta energia que eu quero passar sobre este tema para vocês. Mas antes disso, eu quero cumprimentar o diretor do meu programa. Olá, Marcelo, tudo bem? Oi, Kátia, correndo hoje, hein? É Nossa, hein? verdade. Cheguei aqui e já tinha começado o programa, Mas pessoal. eu fiquei te esperando. Quer dizer, eu, Débora e Júlio, porque nós já estávamos tocando o programa Isso aqui. aí, maravilha. Eu falei pra eles tocarem mesmo, mas esse pessoal é mole, viu, Kátia? Tá louco, hein? Não, mas é muito gostoso, né, ter a presença de todos. E parabenizo a Débora, o Júlio, né, pelo empenho. Tava tudo prontinho, você chegou, a gente já tinha começado. Isso aí, ó. Já tem Mas gente muito aqui, ó. bem-vindo. Tem gente aqui, ó. O Rogério de Almeida, conhece? Ah, não sei. É aquele? É aquela mala sem alça, né? O São Paulino? É o Bambi. Cadê a Kátia Gaia? Já entraremos com o programa só de Gaia aqui, como que é? Ah, fala pra ela que ela comprou farinha de biscoito salgado. Em vez de Nossa! bolachinhas salgadas. Nossa! Mas o que tem isso a ver? Eu não sei, acho que Será, né? E É, a... será que ele foi cozinhar? Vocês gostam de cozinhar? Eu acho uma Eu maravilha. adoro, eu gosto. É Eu muito gosto bom. muito. Lá em casa é bom. A astrologia médica tá aqui, olá. Linda semana e um ótimo programa. Namastê a todos vocês. Igualmente, para você também. Aliás, foi um prazer encontrá-la, né, no meu primeiro dia. Aliás, logo de cara na Mystic Fair. Foi muito bacana. Espero que você aqui, ó. No Sol de Gaia, você já sabe que está convidada. É só agendarmos para você falar sobre seu trabalho, sobre astromédica. Olha, é um assunto que eu vou querer muito explorar, porque eu não conheço essa terapia, essa técnica que deve ser muito interessante. Muito obrigada aí. Olá, Débora, tudo bem? Olá, Cássio, tudo jóia? Muito bem, muito obrigada aí pelo respaldo, né, e pelo começo do programa, sob sua direção. Foi muito Ah, bom. muito obrigada. Então vamos lá. Ó, antes de eu falar aqui que Claro. ela já respondeu aqui a astrologia médica, que muito obrigado, que ela adorou e também adorou, também adorou. Que bom, eu também. Então eu estive na Mystic Fair nesse último final de semana, no dia 8 e 9, palestrando. Então no sábado eu falei sobre um assunto que eu quase não gosto, né? Sobre tarô, a magia do tarô como uma ferramenta de autoconhecimento. Então, eu explorei esse assunto de uma forma bem resumida, obviamente, mas nós vamos abordá-los de uma forma muito mais profunda em alguns trabalhos que eu estou desenvolvendo lá no Sol de Gaia. E ontem foi muito legal, porque eu também palestrei e falei sobre os orixás. Eu agradeço aí pela oportunidade dos meus parceiros, Caminhos do Sol, Editor Alfabeto. Foi tudo maravilhoso. Pena que ninguém da TV SPL foi lá, mas não tem problema, eu gravei e logo, logo vocês vão ter algumas tomadas que nós fizemos lá, umas externas bem interessantes, tá? Muito bem. Então, eu estava comentando sobre a espiritualidade, o universo espiritual. Como nós devemos encarar no dia a dia um ser que somos com a espiritualidade? Nós podemos aprender, primeiramente, a dominar as nossas emoções e sentimentos.
É muito importante, hoje foi muito interessante algumas coisas que eu estava lendo num livrinho aí muito legal que eu vou logo, logo recomendar a vocês. Eu estou pegando algumas partes interessantes sobre a lei da atração, sobre outros temas, na qual nós precisamos mesmo dominar nossos pensamentos, sentimentos, para que tudo ao nosso redor seja moldado de acordo com uma necessidade não primitiva, mas o nosso desejo real. Muitas vezes a nossa realidade, ela está pautada em algo camuflado. O que que isto significa? Significa que muitas vezes você cria uma realidade dentro do que o outro deseja para você. Como nós podemos ter equilíbrio, estabilidade, segurança e estrutura em algo que o outro está criando para a sua vida? Ou para nós? Que forma? Como você pode me dizer que você consegue isto? Não dá. Então, é importante você viver o seu momento de uma forma muito responsável, o seu agora, onde você gerará de forma muito positiva o andamento do seu futuro. Eu acredito firmemente de que muitas vezes nós deixamos que fatores externos, fatores que, sem dúvida, por serem externos, fiquem sob uma ótica primeva na tua vida. E quando ela está como prioridade, dificilmente você vai deixar que os seus desejos se cumpram fielmente. O meu desejo é o mais importante. Então, eu tenho que organizar as minhas ideias, meus pensamentos, os meus desejos, priorizar os meus sentimentos e dali investir. Investir em algo muito profundo. Eu achei muito interessante um dos processos que eles pedem para que a gente crie, através da lei da atração, algo muito real. E isso eu até vi no filme O Segredo e li também no livro, que fala, lá eles armavam um quadro, né? Quem assistiu o filme ou o livro, lembra que foi feito um quadro, neste quadro ele colocou algumas imagens do que ele intencionava obter, e dali um tempo ele obteve aquela casa, né? Ele foi proprietário daquela casa, tudo mais, entre outras coisas. Nesse método, eles dizem assim, faça uma caixa bonita, e comece a cortar palavras, imagens, que para você é importante e que você deseja. Então, você vai fazer recortes. Você vai recortar muitas coisas que você deseja. Desde uma simples palavra, grande, e as imagens. Fala também que você deve colocar a manifestação de seus desejos, primeiramente, desejos relacionados à sua saúde, a sua vida profissional, às suas finanças e aos seus relacionamentos. Você deve colocar eu quero e por que você quer aquela situação. Então, em cada folha, você vai colocar esses quatro temas e vai desenvolver e escrever o porquê você quer isto. Então, dê detalhes disto. Mas não imagine como algo utópico, né? Porque muitas vezes a gente apenas coloca no papel. Não, coloque o seu desejo estampado. Coloque uma assinatura divina ali como algo que você deseja realizar. E também coloque dentro desta caixa. É a caixa dos desejos. Pode parecer, para uma pessoa que é mais racional, algo bem, né, fictício ou uma coisa ilusória. Não é. O ser humano, ele precisa ver para sentir. É impressionante, né? Às vezes, você não vai numa loja e você fala assim, deixa eu ver e toca. Entendeu? Simples assim. Na verdade, nós não estamos vendo, nós estamos tocando. E muitas vezes nós pedimos assim, em vez de eu ver, deixa eu tocar. Não é mesmo? Não é o correto? Então, é isto que eles falam. Você precisa tocar os seus desejos. Então, você precisa visualizá-los de alguma forma. Muitas pessoas, no dia a dia, na correria do estresse,
não tem conseguido entrar no estado meditativo, num estado mais harmônico na vida, encontrar um horário para obter qualidade de vida, que é o seu sossego, não pensar em nada, ou ler um livro, enfim. Então, este método, ele traz exatamente isto. São 15 minutos que você precisa para trabalhar na sua caixa de desejos. Pode parecer um pouco infantil, mas todos nós temos uma criança interior, né? Nós temos nossa criança. E quantas vezes nós abandonamos essa criança para nos tornarmos chatos, ranzinzas? Eu falo que de uns tempos para cá, eu tenho sacudido demais essa questão das crianças, porque eu busco novamente esse resgate. Porque dentro do dia a dia, o nosso compromisso com responsabilidades nos leva ao envelhecimento precoce, nos leva ao envelhecimento brutal, até mesmo pela metodologia. Quando uma pessoa ela é muito perfeccionista, quando ela é uma pessoa que cobra demais de si própria, ela acaba transportando isso para o externo, ela cobra os outros. E espiritualmente isto é péssimo, porque é uma pessoa que muitas vezes ela tem um campo áurico que as pessoas não chegam, elas têm medo de chegar, porque a pessoa vai ter sempre uma contrarresposta ou um argumento que pode não ser positivo. Vamos pensar assim, se você passou por um problema, né? Aí as pessoas sabem que você teve este problema. Muitas vezes as pessoas não querem ouvir você reclamar. O que elas fazem? Elas somem. Por quê? Porque não interessa para a pessoa estar do seu lado, te ouvir. Mas pode ter certeza que se fosse o contrário, você estaria ali, ouvindo a pessoa, não é? Eu sei que sim. Mas assim, eu não estou aqui apontando nada, né? Nós estamos falando de uma forma muito generalizada. O ser humano é assim. Ele é previamente egoísta. Mas muitas pessoas deixam que esse egoísmo ele se torne não uma questão do egoísmo, vou cuidar de mim primeiramente para depois olhar para o outro. É o egoísmo profundo mesmo, é só eu. E eu esqueço do outro. Então vamos pensar que todos nós podemos passar por um processo de revés na vida. Porque não existe a perfeição. Nós estamos todos aqui passando por situações difíceis. E muitas vezes não estou dentro de uma situação negativa, falando de forma negativa ou pessimista. Estou dizendo que todos nós temos dificuldades no nosso dia a dia. As pessoas, elas podem encarar isso de uma forma otimista, que é o importante. Mas nós temos um nível de desafios a serem enfrentados, sim, no nosso dia a dia. Então, as pessoas que acham que hoje elas estão bem e aquela outra pessoa não está, e ela faz de tudo para se afastar e não estender a mão, o mundo dá volta e ele não é quadrado, ele é redondo, então não dá para se esconder. Todo mundo vai passar por isso um dia. Eu espero que não. Sinceramente, eu espero que ninguém passe por isso. Mas, gente, nós não estamos imunes a um revés da vida, a algum ponto de desafio. Então, vamos, de alguma forma, ver aquele nosso irmão com mais carinho. E isto é você praticar a querida espiritualidade. É ser uma pessoa um pouco mais servil, não sentido de servil, de escravo, mas você vai ter o benefício de ouvir aquela pessoa e, sem dúvida, um dia que você tiver com problemas, aquela pessoa também te ouvirá. Nós estávamos até conversando um pouco antes do programa, nós não criamos a expectativa quando ajudamos alguém. É que as pessoas que já estão acostumadas a ajudar o próximo, nós temos a nítida sensação de que quando um dia acontecer conosco, embora esta não é a questão, nós não esperamos isto, é de que todas as pessoas encarem isto com normalidade e também nos ouça. As pessoas que estão acostumadas a ouvir tantos outros, assim como eu, outras pessoas que trabalham dentro das terapias, nós ouvimos o tempo todo as pessoas. O tempo todo. E nós, na medida do possível, auxiliamos, orientamos dentro daquilo que conhecemos.
Então, na nossa vida prática pessoal, nós utilizamos também essas técnicas e mecanismos. Não de uma forma mecânica, mas sim de uma forma eficiente e positiva para o outro. Então, às vezes, as pessoas me falam assim, né? Tinha muitas pessoas que são terapeutas e tarólogos como eu na minha palestra, e depois me falaram assim, eu tenho uma dificuldade tremenda em tirar o oráculo para mim. Todos nós temos a capacidade de trabalhar o oráculo para si, para nós mesmos. Por quê? Porque nós podemos identificar, porque conhecemos a ferramenta, conhecemos já cada carta. Mas é muito complicado quando você coloca a sua intuição. Então, tira um pouquinho dos seus sentimentos ou até da sua esperança, da sua expectativa em cima daquela tiragem. E aí você terá o quê? A realidade, a verdade do mapeamento que as cartas estão fazendo a seu respeito. É isso que eu faço, desprovida de intuição. Eu uso o mérito do conhecimento. Então, por isso que é importante você conhecer as cartas. E para as pessoas que nós convivemos, muitas vezes, amorosamente, fazemos de tudo para ouvi-las e retribuir com amor e carinho a confiança que elas chegam até o nosso consultório, até nossas vidas. E isso, nossos familiares, enfim, na nossa vida, com todos aqueles que estão ao nosso redor. Então, ser espiritual não significa somente ter que praticar alguma coisa. Nós precisamos praticar dentro da nossa casa, com os nossos amigos, com as pessoas que, sem dúvida nenhuma, fazem parte da nossa vida diariamente. E a espiritualidade pode ser a indicação de um ritual que você conhece, de um salmo que te faz bem, de uma oração positiva. Espiritualidade está ligado totalmente ao que o seu espírito expande, aquilo que o seu espírito deseja. É um anseio de alma. Então é muito, muito importante você tirar todos os rótulos. Seja um praticante de muitas situações que te fazem bem. Claro que você tem que ter regras, pesos e medidas, mas não deixem de conhecer, porque o conhecimento vai fazer com que você chegue muito adiante nos seus mundos de possibilidades. Mas nós, às vezes, temos medo de conhecer o que é oculto. Oculto é porque você não chegou lá. A partir do momento que você foi, abriu a porta e olhou, deixa de ser oculto. Você passa a ter conhecimento. Então, siga esta regra, porque como seres espirituais, nós temos direito a tudo. Nós nascemos perfeitos, porque nós somos criados dentro da perfeição. E a perfeição torna-nos tão importantes, porque nós somos capazes de ter, de ser e de desejar tudo e alcançarmos todos os nossos desejos, tudo aquilo que é manifestado dentro do material e do espiritual. Então, que tal nós termos desejos positivos, confiantes, manifestarmos coisas muito boas? Eu falo aqui, gente, via de regra, também, primeiramente para mim, porque vocês sabem que tudo que você manifesta para o outro, primeiro você degusta. Então, eu estou falando para mim. Então, primeiramente, eu ouço. Então, é a mesma coisa vocês. Quando vocês manifestam uma palavra, primeiramente, é você que recebeu o impacto dela. Querendo ou não, nós temos um murinho na nossa frente, que ele é invisível. E todas as nossas palavras, elas batem e voltam e manifestam no universo. Às vezes, as pessoas me perguntam assim, ação e reação. É verdade. Nós estamos sob o impacto dessa lei cósmica e divina. Eu sempre desejo o melhor para todos vocês. Eu desejo o melhor para o planeta, o melhor para todos os meus semelhantes. Porque, independente de qualquer coisa, se você prospera, se você ganha bem, você não está tirando de mim. Porque o universo, ele é tão próspero, tão abundante, que eu também posso acessar a mesma coisa. Então, às vezes, as pessoas brincam muito comigo.
Ai, isso, ai, aquilo, aquilo daquela pessoa, ela me tirou. Não, nós não tiramos nada de ninguém. Agora, a inveja, ela é perniciosa, sim. Ela é negativa, sim. Porque muitas pessoas, elas querem aquilo que é seu. E, na verdade, será que essas pessoas obtêm um bom resultado? Será que elas são tão felizes assim quando elas tiram de alguém para ter? Eu acho que não, né? Não deve ser interessante. Eu conheço algumas pessoas que, infelizmente, pairam em cima desta situação. E se a gente for olhar para elas, são pessoas muito sofridas, elas não estão em paz com elas mesmas. Estão o tempo todo preocupadas se vão tirar delas aquilo que elas tiraram do outro. Vocês sabiam disso? Então, não entre nesse círculo vicioso, né? Provavelmente, você não terá paz. Então, acesse aquilo que é divino e positivo para você. Não vá pensar que você pode enriquecer e o outro vai empobrecer. Não existe isso. Você pode, sim, enriquecer, porque é dado aos filhos, né, do divino toda a prosperidade, toda a abundância, toda a fartura, saúde plena. Nós somos perfeitos. Então, por que modificar esse padrão vibratório? Vamos voltar. Não vamos voltar no ponto em que paramos. Voltaremos, sim, hoje convictos de que podemos alcançar tudo o que desejamos. E vamos trabalhar essa lei da atração em nossa vida. Então, vamos intencionar muito bem. Vamos desejar mais, de uma forma muito positiva, aquilo que queremos. Então, vamos colocar ali a magia dos nossos sentimentos, os melhores. E vamos girar o caldeirão de uma forma onde todos esses ingredientes, tudo que ali colocarmos, gerará não só benefícios para a nossa vida, e também para todos os envolvidos. É muito complicado a gente querer só para a gente, não é? Quando nós estamos bem, é uma coisa assim maravilhosa. E nós queremos compartilhar com as pessoas. Uma coisa que eu acho assim complicadíssimo, mas é uma regra que eu adotei na minha vida. Eu aprendi a não falar as coisas. Eu falo sim, quando aconteceu, né? Aí já não tem mais como dar errado. Por quê? Porque você não sabe de fato ao seu lado quem é. O que ele está vibrando por aquilo que você tanto quer. Então, as minhas experiências não foram tão agradáveis a ponto de hoje eu ser uma pessoa assim tão boca aberta. Muitas vezes eu falo para o meu consulente, cale-se mais, sabe? Espera as coisas acontecerem. Não deixe, né, transparecer tanto a sua alegria. Então, quando alguém chega para você e te pergunta... Oi? Tem perguntas, Débora? É isso? Tem vários elogios aqui, viu, Kátia? Eu tô tão engatada assim em falar, mas né? Não está... parei, não foi? Mas está muito bom por isso. Ah, é? Que bom, que Olha, bom. Olha, vamos lá. Vamos então, lá. Então, o Rogério está elogiando, né? O final de semana, a feira, né? Mística, que vocês participaram. Foi muito bom, né? Sim, estão. E também, ele fez um comentário. Na verdade, as pessoas gostam muito de serem ouvidas, mas nas horas de ouvir é complicado. Nunca estão dispostas a ouvir. É verdade. E assim, aí ele continua. Quando estamos bem, né, temos amigos que nem nunca vimos. Ah, é verdade. Apareceram na nossa frente. Sim. É isso, né, que ele quis dizer. Na questão de prosperidade, geralmente nós temos mesmo, implica-se nisto. A gente, aquelas pessoas que estão sumidas ou que a gente nem tem muito contato, é amigo, porque você está bem. Isso, foi isso que ele falou. Ah, é que eu falei sobre a parte financeira, sim. Só isso por enquanto, Kátia. Muito bom. Mas então, como eu estava comentando, muitas vezes nós manifestamos os nossos desejos, as nossas alegrias, e as pessoas, às vezes, não estão na mesma sintonia. O que elas fazem? É inconsciente, muitas vezes. Elas cortam essas questões. Então, aquilo que você estava quase chegando, simplesmente quebra. Então, uma conduta positiva, uma chave para vocês. Não fale. Fale só depois que você pegou a coisa na mão, ok?
Nós vamos para um rápido intervalo, vou tomar minha água, que está aqui energizada, e já volto com a nossa previsão e hoje um oráculo diferente. Nesses tempos de crise, fica difícil achar uma saída para a sua empresa. Mas o maior jornal da Zona Leste tem a solução. Gazeta Penhense, a solução para a sua empresa. Anuncie 2647-7794. Este é o programa Sol de Gás, Espiritualidade com Consciência, que vai ao ar todas as semanas aqui pela TV SPL, às 17 horas, ao vivo, e você pode participar e interagir com as suas perguntas para o oráculo. E iremos para a nossa previsão semanal, e eu trago hoje um tarô bem diferente, que é o tarô dos santos. Então, as pessoas gostam muito deste oráculo, por quê? Porque ele traz sempre uma mensagem de fé. Não que nós colocamos aqui a religiosidade ou tiramos a religiosidade dos outros oráculos, não. É que realmente muitas pessoas têm uma afinidade grande com os santos católicos, enfim, eu acho muito positivo. Às vezes as pessoas têm um pouco de receios com algumas cartas que aparecem. Então nós sempre falamos, não leve ao pé da letra, todas elas têm uma imagem ou uma mensagem muito simbólica. Então, vamos acolher todas as mensagens ou todos os alertas, todas as orientações, de uma forma muito positiva. E é isso que eu quero passar para vocês hoje através destas cartas, ok? Vamos lá. Então, vamos começar com o signo de Áries. Nós temos a carta de Santa Helena, que é a carta que está ligada à Imperatriz. Então, nesta carta, ela fala de desafios interiores. Principalmente para todos vocês que esta semana precisam de alguma coisa, uma resposta, na verdade. Né? Uma verdadeira prova de fidelidade de alguém. Então, esta semana aponta que você está nesta expectativa, é uma prova, é uma solução que poderá vir de uma pessoa ou de uma situação, de forma positiva. Então, aguarde. Por Santa Helena, nós podemos trabalhar muito dentro de um circuito de oração. O Salmo 3, durante 3 semanas, às 15 horas, tá? Então, para vocês do signo de Áries, faça esse ritualzinho simples. Pode acender uma vela branca. Aliás, todos os signos poderão acender uma vela branca com o santo que nós iremos aqui falar, tá bom? Muito bem. Touro. Ótimo. Para os taurinos, Santa Catarina. Santa Catarina, ela traz uma mensagem muito importante, que ela está ligada à roda da fortuna. É uma carta de novos recomeços, de final de ciclo, de grandes mudanças rápidas. Então, para esta semana, aguarde solução naquilo que você já vem, de alguma forma, ou protelando ou aguarda com grande expectativa. As cartas pedem também para que as suas emoções estejam um pouco mais potencializadas para coisas positivas, para que isso aconteça o mais rápido possível e só de forma positiva. O Salmo é o Salmo 10, você pode fazer por 10 dias, acendo uma vela branca todos estes dias, porque aí você potencializa esta questão. A pomba da paz, ela te traz a prosperidade. Então, os augúrios são muito positivos. Digamos que você já possui o fato em suas mãos. Aqui é o signo de Gêmeos.
Gêmeos, nós temos a carta de Santa Sofia, que é a carta do mundo. E as cartas que estão aqui acompanhando falam de superações. Ao superar uma fase muito negativa, nós saímos muito cansados. Saímos até mesmo não acreditando desta situação de superação. Então, as cartas, elas estão sendo assim muito amorosas contigo. Ela traz alguns símbolos que representam, de fato, a fé, a renovação das nossas emoções e até das nossas crenças, crenças religiosas. Faça por 21 dias o Salmo 23, porque você, com toda esta força de promover a prosperidade e de tudo aquilo que, sem dúvida nenhuma, você agora conquista, você manterá. Então, tenha força. Faça o Salmo 23 por 21 dias e acenda sua vela branca. Ele vai te trazer, sabe o quê? Arrimo espiritual. Que quando nós estamos na descrença, é a primeira coisa que cai, né? Vamos para o signo de Câncer. São Cristóvão, São Martinho e São Norberto. Porque nós estamos com os escudeiros, né? Então, nós temos os naipes e eles são acompanhados dentro dos arcanos menores. São três santos de muita força, de muita devoção. São Martinho é um dos mártires mais queridos, porque, de fato, ele sempre ajuda aquele que precisa. Assim como São Cristóvão guia os perdidos, mas ele também é conhecido como o padroeiro dos motoristas, né? E ele deve estar tendo muito trabalho, né, ultimamente, porque as pessoas dirigem de uma forma tão louca que ele deve estar coitadinho. Mas vamos lá. E São Norberto, ele é conhecido também por ser tão despojado em suas questões materiais, porque ele realmente se transformou antigamente em um frei, onde ele se colocava o tempo todo à prova. Então, vamos encarar que hoje os cancerianos precisam de direcionamento, mas é como se alguém tivesse que empurrá-los. Vocês precisam se despojar de tantas responsabilidades que os outros colocam. E esta semana, ela promoverá isto. Então, pense em você mesmo. Pense, primeiramente, nas suas necessidades. Porque você, obtendo os seus resultados, você vai poder acolher os seus familiares e as pessoas que te interessam. Tá bem? Então, boa sorte. Cartas fortíssimas. Muita proteção para vocês. Leoninos. São Constantino, a carta do imperador, ela fala de superação de uma grande fase de dificuldades. Ainda é importante que você tome cuidado com fatores externos. É como se alguém ainda espreitasse ou te observasse em todas as suas ações. Muito cuidado, não fale, permaneça ainda na surdina, não cante ainda a sua vitória, porque com isto você pode atrasar ainda mais a sua vitória. Fique na sua. Dois de paus fala, eu realmente vou de encontro à minha projeção, à minha verdade. Então, São Constantino, ele é representado por um alto grau, grande força, grande majestade. Quem tem esta carta, sem dúvida nenhuma, chegou no patamar da materialidade, de suas conquistas e vitórias. Só falta manter. Então, mantenha de uma forma mais reservada. Ok? Seja o imperador. Acho que todo leonino tem um pouco de imperador mesmo. Virginianos. São Valentino é aquele que
cuida dos amantes, dos namorados, é o padroeiro dos namorados. E São Paulo, olha que lindo. Sem dúvida nenhuma, vocês têm uma semana fantástica, que fala do quê? De grande poder nas suas emoções e sentimentos. Busque, através dessas emoções, do seu amor, de toda a sua fidelidade para com o outro, ter momentos muito propícios. Fala também de condições de passeios, de festividades. Fala de um compromisso com a pessoa que você ama ou pessoas que você tanto ama. Então, grande proximidade aí para vocês em família ou com pessoas que são importantes. Semana muito positiva. Librianos? Para os librianos, nós temos uma carta maravilhosa. Nós temos o Cristo, que está ligado à carta do Sol. Então, aqui, nós podemos falar de um ritual muito simples para vocês. Nós podemos falar do Salmo 92, que é de grandes milagres e agradecimentos, uma vela branca, e você deverá trabalhar em horários. Como assim? Eu começo às 10 da manhã, faço este salmo, apago. Às 11 da manhã eu repito. Então você fará no mínimo 6 horas seguidas. Faça porque você vai ter um desejo realizado neste período, o período de 7 dias. Então faça nesta frequência, 7 dias, esta simpatia, este ritual com Jesus. E eu tenho muita certeza que você está para receber uma bênção, uma grande graça. E assim será. Esta é a mensagem das cartas. Muito fortalecimento da fé. Você tem certeza dos seus resultados, porque você trabalhou para isto. Então faça esse ritual, que ele é maravilhoso. Não só as pessoas deste signo. Qualquer pessoa que tenha intenções fortes, no dia 12, que é um dia maravilhoso, com uma lua fantástica, empenhe-se em fazer para Nossa Senhora Aparecida. Acenda sua vela às 10 da manhã, às 11, ao meio-dia. Faça até às 18 horas. Repita por 7 dias. Vocês verão como realmente serão atendidos. Tenho certeza disso. Escorpião. São Nicolau, o grande mago. Nós temos cartas lindas de abundância, de prosperidade, de conquistas materiais. E tudo isso com sabedoria. Então, tudo que você obtém esta semana, nós podemos falar que é, sem dúvida nenhuma, a sua colheita. Algo que você vem trabalhando e conquista. Conquista com méritos, porque você batalhou muito para isto. Parabéns a este signo vitorioso e que muitas vezes sofre tanto com as suas próprias culpas, autoculpas. Sagitário. Aos sagitarianos, São Gabriel. São Gabriel fala do julgamento. Então, como é uma carta que ainda nos coloca aqui num ponto, uma situação de contemplação, faça um ritual simples. O salmo, nesta sequência, Salmo 20, Salmo 70, Salmo 119. Para que as coisas se abram o mais rápido possível. Porque você, de alguma forma, as coisas andam e param, e isso se torna um ciclo e é vicioso. São Gabriel, ele traz a mensagem, ele diz para você, faça algo para as coisas realmente darem certo, porque você não está acreditando em você. Acredite,
Você pode. Mas faça esse ritualzinho por 20, 21 dias, tá bom? Uma velinha branca com estes salmos. E não é para os outros fazerem, não. Você. Capricornianos. Santo Estevão, Santa Isabel da Hungria e o Carneiro Imolado. Olha só, nós temos cartas assim maravilhosas para esse signo. Mas aqui vocês estão sendo, de alguma forma, cobrados por suas ações. Então, esta semana, sejam verdadeiros, sejam transparentes, sejam bem honestos com as pessoas. Porque será cobrado cada palavra e ato que você, ao longo desses dias, por que não dizer dos meses, vem executando. Se você foi o mais transparente possível, você não irá para o sacrifício. Você não será o sacrificado. Mas, se de alguma forma sua conduta falhou, você será cobrado. Ok? Muito bem. Ah, vocês querem um ritual? Muito simples. Salmo 13, 13 dias, a vela branca, para que você obtenha a limpeza desses fluidos. Tá? Não é karma, é consequência dos seus próprios atos. Aquarianos. Vamos caprichar. Santa Margarete, São Patrício, Sete de Copas. Dá para pegar melhor essa carta? Eu acho ela fantástica. Aquarianos, este ano tá difícil. Muitos aquarianos estão assim, se perguntando, o que tá acontecendo? Quantas coisas que aconteceram este ano? Eu estou cansada, ainda nós temos 2 meses pela frente, né? Porque eu sou aquariana. Então, Santa Margarete, ela fala assim, que tal você realmente olhar para as coisas como são? Chega de máscaras, chega de ilusão. A verdade está estampada na sua frente. Pare de se iludir. E São Patrício, ele é tão amoroso. Então, nós temos o matador das víboras com a outra que também mata as víboras. Então, vamos lá. Vamos acreditar que nós temos aqui toda a proteção do astral para tirar o inimigo da nossa frente, hein? Então, um bom ritual para todos. Carta número 15. Ela fala de Salmo 15, Salmo 30, Salmo 45. 15 dias, vela branca. Deixe fluir, ok? Boa sorte. Oh, cartas positivas. Peixes. São Jerônimo, a força, está ligada ao Senhor da Justiça também, né? A carta número 11, que fala da espiritualidade, a formação de uma opinião. Vocês buscam, sem dúvida nenhuma, algumas explicações a tantos questionamentos. Sabe, peixes, você, né, amiga, amigo, eu digo assim, muitas coisas estão dentro de você, algumas respostas a todas essas dúvidas. Estão aí dentro. É que muitas vezes nós negamos a nossa própria essência ou aquilo que nós sabemos que é verdade e nós vamos camuflando, deixando a coisa se arrastar. Quando ela se arrasta demais, aí aquilo gera uma frustração. E é assim que você está. Então vamos lá, vamos ajoelhar dentro da energia da força ou vamos manifestar o nosso desejo maior de justiça, de grande força interior. E assim você conseguirá sair desse marasmo, dessa condição, né, de frustração que você mesma se colocou. Um bom ritual é o Salmo 111, durante 11 dias. E também a vela branca. Boa sorte. Mas não esqueçamos, esta semana é a semana de Nossa Senhora Aparecida. Então, no dia 12, vamos acender nossa vela. Nossa vela de 7 dias, vamos oferecer pela paz, pelo amor,
pela fé, por tudo aquilo que acreditamos e sabemos que podemos executar. Eu tenho certeza, certeza absoluta, que ela te atenderá com muito amor, com muito carinho. Bem, para você que deseja conhecer um pouco mais do meu trabalho, eu tenho meu site à sua disposição, que é o www.soldegaia.jex.com.br. Este domingo em particular, eu tenho uma turma de tarô, então eu espero você para aprender sobre o tarô cigano, que é um oráculo maravilhoso, uma ferramenta de autoconhecimento fantástica para o seu dia a dia. Então, independente se você irá ou não trabalhar com um ofício, eu te ensino, sem dúvida nenhuma, a trabalhar para você mesmo, para as pessoas que você ama. Então, venha fazer esse curso. É um curso muito gostoso. Ele é um intensivo, são 4 domingos, quinzenalmente, cada aula. Ok? Vai ser lá no Sol de Gaia, na Vila Prudente, perto do metrô Vila Prudente. Então, entre em contato através do meu telefone, que é o 11-3482-6381 ou 9118-5320. Lembro a todos que a minha agenda está completa no site. Eu tenho vários rituais para esses dias. E para você que está em São Paulo, curtindo o feriadão, eu estou de plantão. Então, você pode ligar, agendar sua consulta, terei o maior prazer em te atender. Será mesmo uma satisfação. E lembrando, na próxima semana, às 17 horas, estarei com um convidado, ó, especial. Sabe qual é o tema? Cristais. E vocês irão babar com as mercadorias. Digamos assim, colares energéticos, pulseiras energéticas. Nós vamos falar muito sobre esse tema. E você vai amar, tenho certeza. Eu agradeço demais esse maravilhoso programa. Eu ainda tenho tempo, que eu queria falar mais algumas coisinhas. Então tá bom, porque a gente já começou mais tarde, eu saí do ritmo do horário. Então eu tô na mão de vocês, viu, Débora? Tá joia. Ah, então tá bom. Então dá pra falar mais? 2 minutos? Ah, então é pra agradecer ou perguntar se tem alguma pergunta, né? Eu pergunto a vocês, tem perguntas para mim? Não, Kátia, mas a conversa aqui está boa e engraçada, viu? O Rogério falou que ele já lavou 3 máquinas de roupas. Olha que pessoa prendada, né? Então, e aí ele falou que vai, tem que ajudar, que homem tem que ajudar a mulher, sim, por que não? É verdade. Que a mulher dele merece. É verdade, o Marcelo tá dizendo que não. Olha só, se a gente for pensar, às vezes a mulher tem os mesmos, né, os mesmos ajustes que o homem. Às vezes ela trabalha o dia todo e o homem menos. Digamos assim, um trabalho mais tranquilo. O que custa quando chegar eles dividirem as tarefas? Não é verdade, é, Débora? Lógico, sim. Tem que dividir. Para todos, né? Não é? Isso. Essa semana tem feriado. A trabalha. A sua mulher não trabalha? Só dá aula. Eu acho um absurdo. Nós falamos sobre isso na minha palestra. Muitas vezes eu falo assim, eu sou taróloga. A pessoa fala, mas tá, você trabalha com o quê? Aí algumas professoras falaram, eu sou professora. Ah, tá, mas você faz o quê? Não estão mais evidenciando essas pessoas que têm um santo ofício, né, de ensinar. Ai, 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 essas educadoras, que dó, que é dó. É verdade. Mas a é complicado. Eu uma coisa na aula dela, sabe o que eu ensino a captar? Não. Corta o tempinho no i, corta o tempinho no i, só isso. Ele nunca assistiu uma aula minha pra estar falando isso. Mas qualquer hora você será minha entrevistada, que nós vamos falar sobre educação e nós falaremos sobre crianças índigo e cristais. Tenho certeza que você vai tirar de letra, porque eu sei que você é uma senhora professora. Ah, muito obrigada. Tá? Nós vamos trazer, sem dúvida, esse tema que é fantástico. E eu agradeço. Nós teremos o Papo de Boteco. O que, que nós teremos hoje mais, Marcelo? Hoje vai ter o Papo de Boteco, depois vamos ter o Baú do Rock. Hoje no Papo de Boteco prometeu vir aqui o vereador Toninho Paiva para falar sobre a construção do estádio do Corinthians,
como que está essa liberação da verba, como é que funcionou. Ele que participou ativamente nisso aí vai vir falar sobre isso. Espero que ele venha, porque ele deu cano na gente e não apareceu. Estamos aguardando ele aqui hoje, falou que vem. Então, eu não vou tirar minhas cartas para isso. Eu espero que ele venha mesmo para falar do nosso time, do campo do nosso time, né? Puxa vida, mais do que justo. Mas eu agradeço muito a participação de todos vocês, o carinho. Eu emano toda a energia de amor, de paz, de pureza, do compromisso de fé e de integridade. Que Nossa Senhora Aparecida esteja no coração de todos. E que na próxima semana você esteja aqui comigo para falarmos de um outro tema ligado à nossa espiritualidade. Que o sol esteja em seu coração. Amém. Namastê.